Centauro. Aquila. Por que isso? Ele roubou no jogo. Aposto $5, como ele não aguenta nem mais. Põe ele no chão. Fique fora disso, Yang. Vamos tirá-lo quando parar de estremir. Onde é que você estava, Billy? Melhor vir conosco, senhor. Eu não quero nenhum Yank viajando conosco, Billy. Ouvi dizer que tem um novo banco e um velho xerife em Gila City. É melhor que trapacear no jogo, não é? Vamos lá. A cidade está calma. Aposto que o xerife está dormindo. Já matou um homem dormindo, Yerleg? Já matou, Yang? Ele não é de falar muito, não é? Está conosco há uma semana e ainda não perdeu a paciência? Eu nunca confiei num homem que não perde a paciência. Não vamos assaltar o banco hoje. Ei, está me dando ordens agora, é? Parece que já dei. Atire nele pelas costas. Não, este não é o meu estilo. Mas ele está pedindo isso. Qualquer homem que der as costas para você seria apenas um bobão morto. Eu gosto dele. É o primeiro Yankee que eu conheço. Já! Seu cavalo precisa de ferradura. Tem um ferreiro ali. Até quando vamos esperar para pegar o dinheiro? Até eu mandar. Estou ansioso para botar a mão no dinheiro e me mandar para o Velho México. Cuide do seu cavalo primeiro. Eu estava pensando em beber alguma coisa com vocês. Sabe de uma coisa? Espero que esta cidade tenha garotas bonitas. Quando você ficar muito tempo sem mulher, todas serão lindas. Billy, leve os cavalos para o estábulo. Você está falando comigo? Seu nome é Billy, não é? Eu levo os cavalos para o senhor. Você parece um homem honesto. Sabe, algumas pessoas simplesmente nasceram com sorte.
Você nasceu assim, Yellow Leg. Mas não abusa, tá? É, ali, vamos pôr a cadeira lá. O que está acontecendo aqui? Não acho que sejam bonitas. É, por que você não ficou muito tempo sem mulheres? Ei, ei, espere aí. Põe esse negócio aí de novo. Terão que esperar, cavalheiro. Esperar? Esperar o quê? E o pastor não gosta de olhar para essa coisa aqui durante o sermão dele. Mas hoje não é domingo, é? Isso é uma questão de opinião, Angela City. Faz 2 anos que não vemos um calendário. Alguns dizem que é segunda-feira, mas esses aí acham que é domingo. Vieram procurar uma bebida? Estou olhando para ela. O que tem aí dentro? É o que temos de melhor. Até o prefeito toma. Então ela serve. Diga-me uma coisa. E o banco, quando estará aberto? Está aberto. Aquela gente acha que é segunda-feira. O bar fica fechado quando o pastor entra. Olá, senhor. Oi, garoto. Oh, isso aqui é mulher bonita. Quem é aquela ruiva lá, hein? Trabalha no dance hall no final da rua. Vira aqui como se fosse uma mulher respeitável e trazer o seu pouquinho. Que coisa pobre que era. O garoto não reconheceria o pai sujeito raramente. Acho que isso é uma mulher que ela já chegou de um pastor. Carrega um livro de orações como se ela fosse respeitável. Mãe, se elas forem para o céu, nós dois não vamos, tá bom? Shhh. Senhores, o bar está fechado. Página número 23. Rock of ages, left for me. Let me hide myself in thee. Let the water and the blood from thy wounded side with flow. Be of kin, the double pure. Take the breath and make me pure. Turn my tears forever flow. Let my zeal no longer know. These were sins could not atone. O que estão bebendo? Oh, agora nada. O bar está fechado por causa da reunião da igreja. Whisky. O bar está fechado, senhor. Billy, mostra para ele com que rapidez atira. Vamos ver se é tão rápido para abrir essa garrafa. Eu vou te contar uma coisa. Esse garoto aqui é muito rápido no gatilho. Ninguém o vence. Eu ensinei tudo o que sei para ele e... O que está vendo? Tuck, acho que você vai ter que ficar só olhando para aquela garrafa até que o sermão termine. Senhor, vejo que nos enviou novos fiéis hoje. Homens e mulheres. Senhor, eu vos agradeço por isso. Sejam todos bem-vindos. Eu vou começar o sermão daqui a pouco. Mas primeiro tenho que dar uma palavrinha para os cavalheiros que estão de chapéu. Aqui é uma casa de oração, senhores, e peço que tirem o chapéu para o senhor. Amigo, eu nunca conheci alguém que não tirasse o chapéu para o senhor. Vamos tirá-lo. Continue com a sua pregação. Ele se usa aquele chapéu, não? Nunca vi nada igual. Não tiro o chapéu nem para dormir. Agora oremos todos em silêncio. Todo aquele dinheiro no banco esperando por nós.
Nunca vi um homem tão ávido por dinheiro. Sabe, acho que você está economizando só para se tornar um avarento. Estou economizando para formar um exército. Não se lembra? Ainda sonha com isso? É, não é um sonho, Billy, meu garoto. A gente podia fazer uma república totalmente nova. Esse país é imenso e ninguém nos impediria. Com dinheiro roubado do banco, os comandeiros nos teriam 100, talvez 200 escravos índios. Colocar o uniforme neles e formar um exército. Eu os treinaria. Quando Johnny volta pra casa marchando. Quando Johnny volta pra casa marchando. Direita volver, esquerda volver, sentido. Quando Johnny volta. Levante seu braço. Levante mais alto. Uhum. Certo. Sempre dói assim? Quase sempre. Essa bala tem que sair daí. É para isso que eu tô aqui. Você já esteve em Springfield, Ohio? Não. Podia jurar que já ouvi antes em algum lugar. Beba. Quanto tempo isso vai me deixar de molho? Bem, está muito perto do osso. Uma coisa assim não se cura do dia para a noite. Em uma semana? Provavelmente um mês. Bom, eu tenho um servicinho para fazer. Acho que não pode esperar tanto assim. Então pare de perder meu tempo. Espera aí. Missouri. Foi lá. Ele era mais ou menos do seu tamanho, o Sargento Yankee. Alguém tentou fazer um escapo nele. Um louco do exército inimigo com um canivete. Ele cortou feio a testa do sargento antes que ele fosse afugentado por algo. Sabe? Se você tirar o chapéu, eu saberei se estou certo. É você, não é? Desviou seu caminho para me procurar, não foi? Tire o seu chapéu. Me acostumei a ficar com ele na cabeça. Por quê? Você não tem nada a esconder, exceto algumas cicatrizes. Muita gente saiu dessa em piores condições. O que fez depois que a guerra terminou? O que você faria? Iria atrás daquele rebelde. E eu o encontrei. Ah. É aquele que está na cidade. E o que está esperando? Estou esperando para pegá-la sozinho. Quero que saiba quem sou. E quero que ele saiba que vai receber o mesmo que eu. Tem certeza que é o homem certo? Eu tenho, sim. Deixei marcas na mão que me escalpou. E eu pergunto a vocês, meus amigos. Se houver qualquer homem, mulher ou criança que acha que está querendo ir para o inferno, que esse homem, mulher ou criança se levante para ser contado. Comece a contar, pastor. Levante-se, Turk. Porque vocês, coiotes brancos, se levantam e dizem que pretendem ir para aquele lugar. Eu com certeza vou, pastor. E digo mais. Qualquer pessoa nesta sala que não se levantar agora mesmo e se juntar a mim estará lá imediatamente. Oh, eu estou encantado em conhecê-la, senhora. Meu nome é Billy. Billy Kathleen. Saia daqui. Vamos, Turk. Ela é uma linda garota. Senhora, eu quero agradecer pelo seu apoio. Vamos todos agora nos unir com uma prece
Em favor desses pobres e desencaminhados homens. Todo aquele dinheiro no banco e a gente dependendo daquele Yankee Yellow Leg. Nunca vi um homem com tanta paciência para roubar um banco. A reza acabou. Obrigado, Ana Família. Me avise quando a paciência do Yankee terminar. A paciência dele nunca vai acabar. Aquela linda ruivinha está no grupo dos que acham que hoje é domingo. O que você, linda criatura, acha disso? Acho que é segunda-feira. Oh. Vai buscar seu cavalo. Hã? Vai lá. Billy! Ei, Billy. Ele está pronto. Tem alguma coisa errada com o braço do Yankee. Foram aqueles fora da lei, Kitty. Começaram a atirar como loucos. Não. Fui eu. Vir aqui como se fosse uma mulher respeitável e trazer o seu potrinho com ela. Ah, mas que coisa. O garoto não reconheceria o pai se o visse novamente. Pobre criança. Acho que isso é o mais perto que ela já chegou de um pastor. Carrega um livro de orações como se fosse respeitável. Yellowleg está com certeza tentando se embriagar. Mas não está dando certo. Alguns homens são assim. Nem dá duas. A morte do garoto foi um choque duro para ele. Acha que o prefeito vai conseguir convencer aquela ruivinha a mudar de ideia? Nada vai fazer ela mudar de ideia. Ela pediu para o Bob Jackson preparar o cadáver. Alugou uma carroça e está partindo esta noite. Até mesmo sozinha, se for necessário. De ideia, Kitty. Decidimos fazer um bonito enterro pro garoto aqui na cidade.
Toda a cidade virá. Eu, como prefeito, providencio. Mead será enterrado em Siringo, junto com o pai dele. Ora, Kid. Enterrá-lo aqui. Você acha que eu não ouvi todos aqueles cochichos? Você e suas mulherzinhas fofoqueiras com aquelas carinhas safadas e nariz empinado? Senhorita Kid. Aquela bailarina com seu potrinho, que não se pode dizer quem é o pai. Sinto o cheiro de enxofre cada vez que passo por elas. Elas detestam a mim e ao meu filho. Pois bem, ele está morto agora. E podem dizer para suas esposas que não houve pecado e não haverá funeral. Vou levá-lo para Siringo. Não pode fazer isso, senhorita Kitty. Vai passar pela terra dos Apaches e não há ninguém que queira acompanhá-la. Além disso, não há nada mais lá além de mato. Eu tentei, Kitty. Pedi para todo mundo. Eu não estou pedindo para que ninguém me acompanhe. Ah, pobre Kit. Ela está tentando fazer o povo acreditar na história do pai do menino. Você é solteiro? Casado. Eu não sabia disso, Cal. Bem quase casado. Com a Emma. Ela não me deixaria ir com a Kit. Sem mencionar os Apaches. Eu nunca vi uma cidade tão cheia de covardes. E eu nunca vi uma cidade com tanto medo de índio. E da carta pega três. Kit, detesto pensar em todo aquele sol no seu rosto. Leve isto. Não, obrigada, Cal. Leve. Eu não tenho utilidade para ele. Não consigo vendê-lo. Ele é importado de St. Louis. Desça já daí. Eu mandei você descer. Alguém tem que dirigir isto para você. Mas não você. Estou pedindo. Eu disse para descer. Precisa de ajuda, senhora? Saia daqui, Billy. Tudo bem, não queria interferir. Fique à vontade. Desça daí. Aposto que logo, logo ela volta para cá. Aposto 50. Eu cubro. O que tem aí? Sinto muito. Perdeu para 4 horas. Vamos embora. Não acho que está um pouco apressado? Pega o seu cavalo. Billy e eu gostamos daqui. É um lugar simpático. A gente vai ficar. É melhor você ir embora sozinho. Não fui eu quem atirou no garoto. Levanta. Levanta! Doc, parece que nós dois vamos para a Siringa. Você ainda não cresceu o suficiente para mandar. Não estou mandando, Doc. Só dando troco. Estou gostando da ideia de ir para Siringo com aquela ruivinha.
Vamos, qual é o problema? Vamos! Acho que não se importa que um Yankee mate você, mas eu não gosto disso. Se eu soubesse usar uma arma com você, Billy, meu garoto... Ele está de costas para você. O que foi? Está com medo? Medo de que ele possa ver sua arma sair do couro e atirar em você? Essa não é a maneira correta de matar um homem. Nem mesmo um Yang. Bom dia, senhora. Vai matar seu cavalo forçando assim. Se quiser, posso dirigir para a senhora. Eu não quero a sua ajuda. Bem, eu ficaria muito honrado em dirigir essa carroça para a senhora. Me deixe em paz. Vocês dois. Sabe, essa região não é muito segura para uma mulher, senhora. Pois também não é seguro para vocês. Vocês dois. Saiam agora. Vamos deixar essa mulher para lá e voltar para a cidade. Ah! Vamos logo. O banco deve estar abrindo agora. Provavelmente, provavelmente. Vamos com ela para garantir que chegue lá. É, afinal de contas, ela é uma mulher. Vamos até lá. O vestido está meio molhado. Acho que vai ter que secá-lo. Não deve demorar muito com esse calor. Nunca vi uma dançarina ficar tão incomodada por ser beijada. Não chegue perto de mim. O que vai fazer com essa pedra? Atirá-la em mim? Ou com uma arma, se eu for obrigada. Senhora, eu sempre gostei de correr riscos. Apaches. Foi escalpado. Parece que sim. Ah,
Vamos voltar para a carroça. Ei, o café está pronto. Essa mulher não quer a gente por perto. Por que não deixa ela embora feliz? É desertor? É desertor dos rebeldes? Não me lembro de ter falado que era do exército. Eu achei que era desertor. Como adivinham? Acho melhor levar café para ela antes que esfrie. Deixa ela em paz. Quê? Está falando comigo? Vire. Acho que ele tem uma quedinha por aquela mulher. E a gente pensando que estava assim por causa do garoto. Cala a boca. Excessivo é isso também. É, como com esse chapéu que ele não tira da cabeça. Sabe o que eu acho que ele tem debaixo do chapéu? O quê? Dinheiro. Talvez. Sei de um jeito de descobrirmos. Pedi para ele. Tira o seu chapéu, Yellow Leg. Ele está com medo de você. Yellow Leg, tire seu chapéu. Ou eu tiro na bala. Se tentar, eu te mato. Sabe, Aloleg, tem uma coisa em você que eu gosto. Cuidado com o que acha. Um Yankee derrotado é muito perigoso. A gente tem que voltar para aquele banco. Aquele povo não seguiria a gente até a seringa. A gente podia estabelecer nossa própria república, como aquele Edwards fez no Texas, sabe? A República da Fredônia. Toda essa terra aqui esperando. Imagino você vestindo uniforme com galões dourados. É o tipo de jovem feliz e bom no gatilho que eu preciso. Sabe de uma coisa? Você não me ama o braço direito. E daí a gente faz um monte de leis, mas nenhuma delas para nós. Como as de agora. Eu vou te contar uma coisa. A gente vai ganhar muito dinheiro com uma coisa dessa. Se tudo correr bem. Mas primeiro temos que começar com aquele banco lá em Gila City. Será que você nunca fecha essa matraca? Você fica resmungando como uma velha. Silencioso por aqui, não? Olha, eu não posso culpá-la pelo que está sentindo, mas... agora seria uma boa ideia se... fizesse de conta que gosta de nossa companhia. É sempre assim tão teimosa ou está só fingindo? Senhora... estou tentando ajudar. Quem você está tentando ajudar? Montar guarda nesta carroça não vai ajudar a limpar sua consciência. Estou começando a duvidar que a senhora quisesse ir para Seringo. O que está querendo dizer? Senhora, enterrá-lo aqui é a mesma coisa que em Seringo. A senhora não tem que me provar nada. Vá pro inferno! Olha os dois brigando. Não me conhece o suficiente para me odiar tanto. E ódio é um assunto que eu entendo um pouco. O ódio pode se voltar contra a senhora.
Conheci um homem que passou 5 anos procurando alguém que odiava. Odiar e esperar pela vingança era tudo o que mantinha vivo. Ele ficou tanto tempo perseguindo aquele homem. E quando o encontrou, foi o pior dia da vida dele. Ele ia conseguir se vingar. Mas ia perder a única coisa que o mantinha vivo. Por que fez isso? Estava conferindo a minha mira. É um bom jeito de informar os apaches onde estamos. Não é assim que se mata um homem. Nem mesmo um Yankee. Vá na frente e ache um lugar para acamparmos. Deve ter apaches por lá. Aí você descobre. Não está acostumada com esse sol, Tommy? Eu vou me acostumar. Vamos deixá-la em Siringo. Depois a senhora volta sozinha. Acorda, Billy. É sua vez. O que você está fazendo aqui? Não é a sua vez? Eu quero te mostrar uma coisa. Eu carrego isso comigo há muito tempo. O quê? É um genuíno chapéu de general. Eu encontrei em San Antonio. Eu nunca mostrei para ninguém antes. Um homem parece realmente importante usando isso, não é, garotão? Hein? Se você está esperando que eu aplauda, vai ter que esperar muito. Eu quero te mostrar outra coisa. Está vendo esse lugar?
Não tem outros mapas. É um tipo de vale. Pouca gente sabe onde fica. Nós vamos comprar alguns escravos índios, uniformizá-los e vamos treiná-los bem. Nós poderemos deixar um rastro de fogo deste país de Tuxatuncancarry. O que acha, garoto? Hã? O que acha disso, hein? Ah, tá bom, tá bom. Fica de guarda no meu lugar, tá? Nunca viajei com uma mulher antes. E isso me agrada. Sai da minha frente. Pode ser que eu saia, pode ser que não. Estou avisando para sair da minha frente. Ah, eu não quero... Não quero brincar com você, Kitty. Eu só quero ser sociável. E olha... Eu nunca uso armas quando faço uma visita social. Eu sempre gostei de coisinhas bonitas. E você é a mais bonita que eu já vi. Vem cá, de mim você não escapa. Você também quer. Confesse, vem. Sério, seu cavalo. Some daqui. Eu vou com você, Bill. Não, não vai, não. É? Você fica aqui. Sozinho ele não terá chance naquela terra, rapaz. É problema dele, não? Thank you.
Ele foi embora. Eles vão voltar para Gila City. Eu posso acompanhá-la de volta com a carroça, se quiser. Não, obrigada. Ainda vai para Siringo? Acha que pode me deter? Eu nem tentaria. Eu sinto ter perdido o cavalo. Não precisa conversar comigo se não quiser. Não compensaria o esforço. 5 anos é muito tempo para deixar as coisas de lado. Especialmente por uma mulher como eu. Não é isso que está pensando? Senhora, eu parei de pensar quando voltei para cá. Pare de me chamar de senhora. Meu nome é Kitty. Não a conheço bem para poder chamá-la de Kitty. Não pense que você me engana. Não está nem metade zangado comigo do que eu estou com você. Vai falar até chegarmos em Siringo? Pegue essa arma e venha comigo. Devem ter emboscado a diligência na fronteira. Bem que eu gostaria de tomar um banho. Bom, nada impede.
Vamos. Quer mais? Sabe, mal consigo me lembrar de como era o meu marido. Ficamos casados apenas algumas semanas. Estávamos a caminho de Dilaciri quando ele foi morto pelos índios em Siringo. Quando Mir nasceu, não acreditaram em mim. Dilaciri colocou uma marca em nós dois. Com suas piadinhas, mentiras e seus sorrisinhos amarelos. Está escurecendo. Precisamos de outro cavalo. Os apaches não devem estar longe e tem muitos cavalos. Espere aqui até eu voltar. Vista-se, vamos embora. Uou! Já estamos longe. Acho que não consigo ficar acordada nem mais um minuto. Vai ter que ficar. Cave. Como? Vamos enterrar a carroça. Daqui para frente, a nossa trilha tem que parecer de índios. Com sorte, os apaches ainda estão ocupados, tentando encontrar a diligência.
Está ficando cansada? Eu não pedi ajuda. Eu não ofereci, só perguntei se estava ficando cansada. Seu nome é Yegolek? Não, mas serve. De onde você é? Ohio. Fica bem distante. É, fica sim. O que está fazendo? Se fizer isso, eu te mato. O que foi isso? Apaches. Como ele pôde errar? Ele não errou. Por que não me matou? Primeiro, ele tem umas continhas para ajustar comigo. Arrume as coisas. Não consegue me perdoar por tê-lo feito desistir daqueles 5 anos, não é? Eu vou atrás dele de novo. Não me parece que valha a pena. Vamos lá. Quebrou a perna.
está esperando? Por que não nos mata? Ele ainda não quer. Por que ele não nos mata e acaba com ele de uma vez? Para, me Cala larga! Boca. Por que você permite que ele Cala nos mate assim? Ah! Ah. Nosso amigo Apache está muito quieto. Talvez tenha sido mordido por uma cobra. Acha que está longe? O quê? Seringo. Seringo o quê? Você acha... Estranho. Sinto como se o conhecesse melhor do que qualquer outro homem que já encontrei. E eu mal o conheço. O que está fazendo? Está me machucando. O que esperava encontrar? Eu só estava tentando deixá-lo mais confortável. Me desculpe. Me desculpe. Tem coisas minhas que você nunca vai entender. Você matou a única pessoa que eu amava em todo esse mundo. É tudo o que preciso saber sobre você. Thank you.
próxima vez estarei esperando. Lá dentro. Vamos. Cuidado. Calma. Aí tem munição para deter um exército. Ele vai estar no topo da ribanceira ao anoitecer. E eu vou estar esperando por ele. Se eu não voltar até o amanhecer, está por sua conta. Espere. Eu só queria dizer... Obrigada.
Onde é? Perto da igreja? Uhum. Qual era o nome do seu marido? Mithildo. Meu filho tinha o nome dele. Não encontrei. Está lá. Não, não tem ninguém enterrado com o nome de Theodon. Você é igualzinho a todos os outros. Aqui está. Deve ser uma das outras. Mendo Tilton, morto no ataque Apache. Kit! Kit, eu achei! Eu achei, Kit. Yellow Lab? Cadê o Turk? Logo atrás de você. Quando o Billy enfia uma ideia na cabeça, ele não desiste. Especialmente se for uma mulher ruiva. Bem, não há necessidade de deixar a senhora sob o sol. Vamos lá para dentro. Conversar um pouco. Thank you.
Desculpe, não posso oferecer um drink? O que fez com o dinheiro? Dinheiro, mãe? De que dinheiro está falando? Vocês só viriam aqui por dinheiro e acham que a patrulha não seguiria. Nunca vi gente com tanto medo de ele. Puxa, ela é bonita mesmo. Turk vai buscar aquele dinheiro. Ficou louco? Ah, faça o que eu estou mandando. Pega o dinheiro. Sabe, eu não consigo matá-lo. Quê? Gostaria de ter a sua arma de volta. Quer que eu mate ele? Ficaria muito agradecido. No instante em que ele voltar por esta porta aqui. E a Kitty? Decidimos depois. Você e eu. Eu vou dar uma volta. Estou por aí. A senhora deve admitir que eu tenho garra. É bom sair daqui. Você não pode. Esperei 5 anos. A espera acabou. Agora fique fora disso. O que aconteceu com o Mir foi um acidente. Sei disso agora. Mesmo assim, eu pensei que nunca o perdoaria por isso. Mas eu nunca poderia amar um homem que fosse um assassino de sangue frio. Amar? Você nem me conhece. Sou um rosto sob um chapéu. Sabe por que não tiro o chapéu? Ainda quer falar de amor? Já tinha visto você sem chapéu. E as minhas cicatrizes? Você sabe quantos homens já me beijaram e me usaram como queriam só porque o maldito dinheiro lhes dava esse direito? Homens com camisas sujas, suados e fedidos, mas com dinheiro no bolso. Se esquecerá disso, posso lhe pedir que ame uma mulher assim? Mas que cena mais linda. Cadê o Billy? Saia da frente. Não faça isso.
tanto tiroteio e você ainda nem o acertou. Turkey! Muito bem, Oleg. Agora é você e eu. Sai da frente, Billy. Não tenho tempo para você agora. Há apenas dois cavalos nessa cidade. Sabe tão bem quanto eu que apenas duas pessoas sairão daqui com vida. As costas para mim quando eu criei desse pequeno. Eu não vou desistir do dinheiro, não. Eu vou comprar escravos e fazer minha cidade. Fazer minha cidade. E Aroleg, escute. Podemos fazer um acordo justo. Eu não quero aquele Billy comigo. Eu quero você. Escute aqui, eu vou lhe dar um uniforme. Escute, por que o Yankee não pode se juntar aos rebeldes, hein? Se fizer isso, esse dinheiro aqui será tudo seu. Eu dou tudo pra você. Eu vou te nomear general, general Yaroleg. Dá uma olhada nesse chapéu. Como eu te disse lá em cima, você fará parte do meu exército. Vou transformá-lo em general com galões dourados e tudo. Lembra da faca? Lembra onde deixou, não é? Chuka Bunga. Olha pra ela. Não. Não, Yaroleg. Escute, eu não quero aquele Billy comigo. Olha pra mim! Eu vou te fazer general, eu vou te dar um desses chapéus de general. Você vai ficar elegante com os galões. Não! Saia daqui! Não faça isso! Você não pode confiar no Yaroleg, eu não disse! Oi, Kit. Estamos atrás de uma dupla de ladrões. Parece que você já pegou um. Onde está o outro?
Está lá dentro. Eles achavam que vocês não tinham coragem para vir até aqui. Sabe como são as pessoas. Contanto que devolvam o dinheiro, nas portas do inferno não as deteriam. Claro. Pastor, vamos precisar de umas palavras apropriadas suas. Vamos enterrar o menino ao lado do pai dele. Direi as palavras apropriadas. Me larga! Eu nomearei oficiais no meu exército e logo terei os uniformes para vocês. Então vamos começar a treinar! Obrigado, senhor. Agora, capitão, se você disser em frente e coordenar as fileiras, podemos ir em frente! Quando Johnny volta marchando para casa! Quando Johnny volta marchando para casa! Vamos lá! Mantenham a distância, homens! Vamos em frente! Mantenham a marcha! Vamos! Precisamos comprar os escravos índios. Vamos lá, homens! A troca louca!